Olá pessoal do Me Salva, vamos então agora para a nossa aula de máximos e mínimos. Então olha só, na aula anterior a gente viu, né, a derivada primeira, que é o que a gente realmente precisa para vir para essa aula. Se tu não assistiu ainda, recomendo fortemente que assista. Então olha só gente, nós temos os máximos e mínimos relativos e os máximos e mínimos absolutos. Nessa aula a gente vai tratar principalmente dos máximos e mínimos relativos, tá? Então, olha só, só uma abstração aqui, que é bastante trivial, bastante intuitiva. Digamos que eu tenha aqui essa cadeia de montanhas, certo? Quem que é o teu máximo absoluto? Quem é o pico mais alto? Teu pico mais alto é esse daqui. E, portanto, esse é o teu máximo absoluto, certo? É o pico mais alto de toda a montanha. Qual que é o vale mais profundo, né? O vale mais profundo seria esse daqui, portanto, esse aqui seria o teu mínimo absoluto. O que acontece também, gente, é que nós temos uma série de máximos e mínimos relativos, certo? Pequenos picos, pequenos vales no meio de toda essa galera. Então, olha só, esse cara aqui, esse cara aqui, esse cara aqui, esse cara aqui, todos eles são pra gente máximos relativos. Por quê? Porque eles são, enfim, o pico mais alto das redondezas dele, tá? Então vai ser justamente nesses caras aí que a gente vai estar interessado em encontrar nessa nossa aula. Assim como esse cara aqui, esse cara aqui, esse cara aqui, todos eles são mínimos relativos, certo? Mínimos relativos, que são os vales das redondezas. Então, olha só, qual é o procedimento que a gente tem para encontrar máximos e mínimos? Para te encontrar máximos e mínimos, a primeira coisa que tu tem que fazer é pegar a tua função e encontrar os pontos críticos. Vamos lembrar o que eram os pontos críticos? Os pontos críticos eram justamente onde a nossa função vale zero, ou então onde a nossa função não existe. O que tu tem que tomar cuidado é que os pontos críticos eles são apenas suspeitos de serem máximos e mínimos. A tua suspeita de ser um máximo ou ser um mínimo relativo ou absoluto só vai se concretizar, só vai estar certa depois que tu fizer a análise que a gente vai ver justamente agora. Então, olha só, pega a tua função, encontra os valores de pontos críticos e parte para a análise que a gente vai fazer agora. Então, olha só, vamos ver aqui. Digamos que eu esteja suspeitando que a minha função possui um máximo relativo. O que, que seria um máximo? Lá no pico do meu morrinho, eu tenho esse ponto aqui que é o ponto mais alto de todos. O que, que a gente sabe desse ponto aqui? Esse ponto aqui é um ponto onde a nossa derivada vale quanto? A nossa derivada nesse ponto vale zero. E, portanto, a nossa f' de x0, vamos colocar aqui um x0, para ser bem preciosista, a nossa f' em x0 vale quanto? Vale zero. E, portanto, revela essa nossa reta horizontal aqui no pico do morro. Mas para a gente ter a certeza absoluta de que isso daí é realmente um ponto de máximo, o que, que a gente tem que garantir lá no nosso exercício? Nós temos que garantir que a nossa função venha sendo crescente, portanto ela cresce, chega lá no morrinho, o que que acontece? Lá no pico do morro. Ela fica com uma reta tangente horizontal no pico e depois ela começa a decrescer. Em outras palavras, a nossa função é crescente e depois ela é decrescente. Essa é a condição para que tu tenha um máximo. Se a minha função vem crescente e depois ela passa a ser decrescente, nesse pontinho, há um ponto, né, entre essa transição aqui, onde tu vai encontrar o teu ponto de máximo, certo? E esse máximo aqui, relembrando, né, é um máximo relativo. Lá no final da nossa análise, nós vamos poder dizer se ele é um máximo absoluto ou não, ou seja, se ele é o pico mais alto de toda a cadeia de montanhas ou não. Mas, por enquanto, nós sabemos apenas que ele é um máximo relativo, certo? A gente tem um máximo relativo. Precisa de um pouquinho mais para garantir que seja o máximo absoluto. Toma cuidado com isso. Isso é questão clássica de prova de cálculo. Tá? Então, olha só, aqui no mínimo, o que a gente tem que entender? Bom, nós estamos vindo aqui com a nossa função com coeficiente negativo, e, portanto, a nossa função, né, ela é decrescente.
Ela vai vindo, vai vindo, vai vindo, até que ela chega em um extremo aqui embaixo, certo? Chegamos aqui também num x0. E a partir daí ela passa a ser positiva. Bom, gente, então olha só. O que, que a gente fez na primeira parte ali, que é análogo aqui? Nesse pontinho aqui embaixo, nesse vale, o que, que vai acontecer? Nesse vale a gente vai ter a derivada dessa função em x0 sendo igual a zero, e está aqui o nosso ponto crítico, onde a nossa função vale zero. Fazendo a mesma análise que a gente fez anteriormente, a nossa função ela vem sendo decrescente e depois ela passa a ser o quê? Ela passa a ser crescente. Isso revela para a gente um ponto de quê? Isso revela para a gente um ponto de mínimo. Tá? Um ponto de mínimo, e aqui eu não tinha colocado, né, o nosso ponto de máximo. O que a gente acabou de ver nesses dois exemplos, então, gente? Para a gente ter um ponto de máximo ou um ponto de mínimo, o que, que tem que acontecer obrigatoriamente? Obrigatoriamente tem que acontecer o sinal da derivada primeira deve trocar, certo? De um lado tu tem positivo, do outro tu tem negativo, para fechar as duas condições, tanto de máximo quanto de mínimo. Vem crescente, vira decrescente, o que que te revela? Revela um ponto de máximo. Vem decrescente, vira crescente, te revela o quê? Um ponto de mínimo, ok? Bom, essa é a condição principal que vocês vão ter, né, para encontrar esses pontos de máximos e pontos de mínimo. Esses dois casos que eu mostrei para vocês é quando nossas derivadas existem, certo? Existe a derivada em x0, existe a derivada em x0. Mas aqui agora a gente vai ver um pouquinho mais difícil, tá? Que é onde a derivada não existe. Vocês lembram lá do comecinho das nossas aulas? Onde a gente colocou, né, esses gráficos de bico, onde a função tem um ponto de não diferenciabilidade. Esse teu x0 aqui, esse teu x0 aqui, são pontos de não diferenciabilidade. Alguém lembra por quê? Por quê, né? Porque a gente vem com a nossa derivada de um lado, vem com nossa derivada de um lado, porém essa curva não é uma curva suave. Não é uma curva suave, e a tua derivada tem que ficar totalmente maluca quando ela está chegando aqui perto, certo? E depois passar, né, para o outro lado. A mesma coisa aqui nesse outro gráfico de bico. O que que vocês têm que tomar cuidado também, tá, gente? Muita gente sai dizendo: ah, beleza, para encontrar máximo e mínimo é só derivar igual a zero, acho o ponto crítico e aquilo ali obrigatoriamente é o máximo, obrigatoriamente é o mínimo. Existem esses casos aqui onde a tua derivada vai ser igual a zero e tu não tem um ponto de máximo nem um ponto de mínimo. Esses casos aqui são chamados de inflexões, né? Inflexões. Inflexões. Nesse caso aqui, tu tem uma inflexão horizontal e aqui tu tem uma inflexão vertical, certo? Então, olha só, a minha função ela vem vindo assim, vem vindo, vem vindo, vem vindo, vem vindo, vem vindo, e acaba, fica totalmente, a reta tangente fica totalmente horizontal e depois ela volta a ser positiva. Então, olha só, nesse caso aqui, tu tem a tua derivada em x0 sendo igual a zero. Porém, tu não tem ponto de máximo e não tem ponto de mínimo. Por quê? Por que que isso aqui acontece? Vamos ver. A tua função está vindo crescente, certo? Está vindo crescente, está vindo crescente. Depois que passa o ponto crítico, ela faz o quê? Ela continua sendo crescente. Houve troca de sinal de um cara para o outro? Não houve. Se não houve troca de sinal, o que que a gente diz? Que não é ponto de máximo nem ponto de mínimo. Nesse caso aqui, é exatamente a mesma coisa. O teu crescimento é o mesmo de um lado do ponto crítico ou do outro lado do ponto crítico. Nesse caso aqui, não é f' de x0, né, igual a zero. Nesse caso aqui, a tua f' em x0 não existe, porque ela está tendendo, né, a mais infinito. Certo, gente? Então, essa aqui foi a aula de máximos e mínimos, uma aula bastante longa, bastante cheia de teoria. Mas, em sequência, a gente vai ver agora um exemplo que vai deixar tudo bem claro, todos os procedimentos, passo a passo, para a gente resolver qualquer problema de máximos e mínimos com qualquer tipo de função. Continuem assistindo às aulas. Muito obrigado e até logo!